Receita de sopa para Shih Tzu. Olá, eu me chamo Marcos e você está no canal Manual do Shih Tzu. Se você gosta dessa raça de cachorrinhos fofos, inscreva-se para ficar sabendo quando tiver vídeo novo. Essa receita de sopa para Shih Tzu é bem simples e fácil de fazer. Veja o que você vai precisar: 50 gramas de peito de frango cortado em cubinhos, chuchu ralado, abobrinha ralada, cenoura cortada em cubinhos. Modo de preparo: refogue o peito de frango em um fio de azeite por aproximadamente 1 minuto. Em seguida, adicione o chuchu, a cenoura e a abobrinha e deixe por mais 1 minuto. Feito isso, adicione a água e deixe cozinhar até que fique al dente. Pronto! Agora é só esperar esfriar um pouco e servir para o seu Shih Tzu. Essa receita é muito boa também caso o seu Shih Tzu esteja doente, pois é uma comida leve e saudável. Gostou do vídeo? Então me diga nos comentários que tipo de vídeo você gostaria de ver aqui no canal. Até mais!